apresentasse diretamente a música 4, categoria de vozes 150, categoria de vozes 150, apresentasse diretamente a música 4. Apresentar-se
diretamente da Dama 6. Categoria de corte 173. 173. Categoria de corte 173. 173. Apresentado diretamente da Dama 6. Categoria de código 172. Apresentar-se diretamente no tatame 1. Categoria de código 172. Apresentar-se diretamente no tatame 1. Thank you.
Vitória Nunes de Rondônia, comparação ao Capitão 3.